E aí pessoal, eu sou o Lucas Cavalheiro com mais uma dica: LED, luz natural ou flash? Qual é melhor? Qual eu devo usar? A minha resposta é as três. Use as três são ótimas, as três são muito boas. Tá, Lucas, tu não me respondeu o problema, tu só me deu mais problemas. Não, então vamos com calma. Para saber quando se deve usar cada um, eu devo saber as características de cada um. Vamos começar pelo LED. O LED é uma luz contínua, ou seja, está sempre presente, e é uma luz bem fraca, ou seja, não é muito potente. A luz natural. Eu tenho luz natural somente em alguns horários do dia, então eu tenho uma limitação de horário. Nem sempre ela vai estar na melhor posição possível, também é um outro problema, mas ela é uma luz muito intensa, bem forte, e em alguns horários ela é muito bonita, ela é praticamente perfeita. Já o flash, eu tenho uma grande quantidade de luz, ele é bem intenso também, às vezes tão intenso quanto a luz natural, mas ele não é contínuo, ele não está sempre presente. Eu só enxergo ele no resultado final da minha foto. Eu não enxergo ele durante a foto. Eu não enxergo ele durante a composição ou enquanto eu movimento ele, eu não estou enxergando o resultado que ele vai dar. Eu só vejo esse resultado depois de a foto pronta, depois de a foto ter sido feita. O que é uma grande desvantagem. Sabendo isso, vou dar um pouquinho do approach ou do método que eu uso para fotografar um ensaio. Cheguei na locação e vou fazer fotos naquela locação. Se a luz natural é boa, eu uso a luz natural. Ou se a luz natural está dando o resultado que eu quero para a imagem, eu uso luz natural. Se a locação ou se o lugar não tem a luz natural que eu quero, eu utilizo luz artificial. E aí a escolha da luz artificial vai depender de o que eu estou fazendo e do horário que eu estou fotografando. Exemplo, estou fotografando em um parque que é dia ainda, certo? E a luz natural não está a melhor possível, não está dando o resultado que eu quero. Vou usar com certeza flash. Por que eu vou usar flash? Porque o LED não tem potência suficiente para competir neste horário com luz muito forte, luz natural muito forte, eu só consigo competir com o flash. Se eu vou fotografar, por exemplo, em um lugar fechado, uma boate ou um bar, a luz desse bar, a luz dessa boate, não existe praticamente luz natural, é tudo luz artificial, luz que existe no lugar. Aí eu posso usar flash, eu posso usar LED. Qual é a vantagem do LED em cima do flash? Eu vou estar enxergando o resultado já direto sem precisar fotografar, eu já enxergo a sombra que está sendo formada. E além disso, eu facilito a focagem, porque quando eu ilumino o objeto, a minha câmera consegue achar o foco mais perfeitamente e isso é melhor. Se eu for usar flash, eu tenho mais potência na luz, eu ganho mais nitidez na imagem, a imagem fica com mais detalhamento, mas eu não enxergo a posição correta que está a luz. E também eu tenho dificuldades para fazer foco. Então, o que que vocês devem fazer? Conhecer o que cada tipo de luz faz, conhecer como conseguir luz dura e luz suave. Luz dura a gente consegue com uma fonte de luz pequena, luz suave a gente consegue com uma fonte de luz grande, tá? Resumindo bem rapidamente. E aí a gente consegue luz dura e luz suave com qualquer fonte de luz. Se eu pegar um LED e colocar um grande difusor na frente, vai ficar suave. Se eu pegar um flash e colocar um grande difusor na frente, vai ficar suave. Se eu pegar o sol e colocar um grande difusor na frente, vai ficar suave. Não interessa o tipo de luz, interessa o modificador que eu usei, eu tenho luz suave. Se eu usar o sol, usar o flash ou usar um LED pequeno, eu tenho luz dura. Perfeito? Então, luz dura eu consigo com fonte pequena, luz suave eu consigo com fonte grande. E aí eu tenho que saber o que que eu preciso usar para cada cena. LED, quando eu posso ter pouca potência, ou seja, o lugar tem pouca luz, ou o lugar não tem luz natural suficiente, eu posso usar LED com a vantagem de que eu consigo enxergar o resultado. Flash eu vou usar quando eu preciso de potência e quando eu não preciso ter a luz contínua, ou seja, a luz sempre presente. Eu posso focar, eu posso trabalhar com o flash. Luz natural vou usar quando for a melhor possível, certo? Quando estiver dando o resultado que eu quero. Um exemplo de flash versus LED é a festa, por exemplo, festa de casamento ou festa de 15 anos, um evento que seja uma festa. Eu prefiro usar flash a usar LED. Por quê?
Porque o LED está sempre presente e ilumina a cena de maneira que as pessoas sabem que estão sendo fotografadas. Isso pode tirar a naturalidade. Isso nem sempre é bom. Fica aquele clima de vem o fotógrafo. Todo mundo que está na festa gosta de curtir a festa. E às vezes o fotógrafo, quando usa LED, pode atrapalhar isso. Depende muito das pessoas, mas eu prefiro, nestes casos, usar flash, porque a pessoa não enxerga que eu estou fotografando e eu consigo retirar mais dela. Espero que tenha ficado claro. Um grande abraço e até a próxima.